O Seminário Prefeito Ceará 2014 reuniu pela segunda vez representantes dos municípios. Entre as discussões, a lei dos resíduos sólidos, gestão pública, desenvolvimento econômico, eleições e como atrair investimentos. Tiago Meirelles. Em pauta, o potencial de crescimento econômico dos municípios cearenses. Os prefeitos ouviram atentos os palestrantes, que mostraram o que é necessário para conseguir bons resultados. Atrair investimentos, conseguir mais recursos para novos projetos e promover o desenvolvimento econômico e social são os objetivos da maioria dos prefeitos. O caminho para alcançá-los passa por planejamento e qualificação técnica para desenvolver projetos viáveis, temas bastante discutidos aqui no seminário. O deputado Mauro Filho, que foi secretário da Fazenda do Estado, foi um dos palestrantes. Ele falou aos prefeitos sobre as oportunidades de financiamento com dinheiro de bancos públicos e repasses do governo federal. Boa parte dos municípios do estado do Ceará, eles têm baixo grau de endividamento, ou seja, podem recorrer ao sistema financeiro, aos bancos de desenvolvimento para financiarem os seus projetos. No entanto, a boa parte desses municípios não tem equipe técnica qualificada para realizar os projetos. A concentração de verbas em poder do governo federal foi criticada no seminário. Prefeitos reclamam que recebem menos repasses do que deveriam. Está em debate no Congresso Nacional uma proposta para melhorar a situação de municípios e estados, que é defendida por deputados cearenses. Brasília hoje concentra quase 78% de tudo que se arrecada no país. E os municípios vivem uma situação muito difícil do ponto de vista orçamentário. Neste ano, mais de 100 municípios cearenses participam do seminário. Resultado avaliado como muito positivo pelos organizadores. Hoje, com todos os alicerces que são necessários para se trabalhar na sociedade, o seminário vem para agregar valor e trocar informações entre as prefeituras para que a gente tenha uma elevação da qualidade da gestão pública.